Estamos aqui passeando aqui na Praia do Magoito. Tá muito, muito vento. Chegando aqui na Praia do Magoito, pertence à Costa de Sintra, é uma praia muito bonita. Estamos aqui passeando aqui na Praia do Magoito, tá muito, muito vento, não sei como é que vai ficar o áudio, mas a gente vai conseguir fazer umas imagens aqui, não vai dar para falar muito, porque tá muito vento e não sei como vai ficar esse áudio. Mas vamos aproveitar um pouco aqui dessa praia, desse litoral maravilhoso, dessa costa, olha só que espetáculo. Ali em cima tem as dunas, que também... aqui é uma proteção ambiental, né? Super bacana. Vamos passear juntos e conhecer um pouco aqui da Praia do Magoito. Vamos lá, até já. Vocês podem ver, os pescadores estão aqui. E nós agora vamos... Vamos caminhar por aqui. Vamos descer todas as escadas, vamos até lá ao fundo e até o final daquele paredão, daquelas encostas, e passear um pouco aqui à beira-mar, olha, até lá embaixo, por essas rochas aqui, né? Porque aqui não tem um calçadão por ali, né? É mesmo pedras. Vamos tentar fazer aquele caminho até lá ao fundo. Vamos lá, até já. Nós vamos tentar chegar lá embaixo. Isso aqui é muito alto, é bem alto, bem alto. Nós vamos tentar descer aqui e mais ou menos até aquele café. Tem um café lá embaixo, bem antigo, olha. Vamos tentar descer isso aqui, essa parte toda daqui, e chegar mais até lá embaixo. Vamos lá ver. Vamos fazer essa caminhada boa aqui. O solzinho agora está aparecendo, parece que está, pelo menos dá para aquecer um pouco a gente. Aqui embaixo, aqui já dá para ver melhor até as pessoas, olha. Ali embaixo. Então aproveitar um pouquinho o sol. E aproveitar esse dia de primavera super bacana. Vamos lá. Continuar aqui a nossa saga. E depois o pior, né? Subir isso tudo aqui. Mas vamos lá, vamos descer. Descer todo santo ajuda, né? Como tem um bom ditado, né? Pra subir aqui. A câmera vai trepidar um pouco, como vocês já sabem, né? Mas mesmo assim, vamos até lá embaixo. Vamos embora. Vamos aproveitar um pouco aqui esse passeio. E quando o sol aparece, dá pra gente aproveitar mesmo. Aquecer, porque tá frio, mas tá uma manhã agradável. Vamos lá continuar nosso passeio, até já. No meio do caminho, ainda não cheguei mesmo aqui na praia, né? Estou mesmo aqui nessa parte aqui do meio. Descemos toda aquela escadaria lá de cima, olha. Agora já estou mais ou menos aqui nesse meio aqui. Dá para fazer umas imagens aqui da praia. Estávamos lá em cima, olha só a altura. Descemos isso tudo aqui, olha. O sol não quer aparecer. Ele vem e vai embora. E olha, isso aqui é mesmo muito, muito grande, olha. Por aqui tem um caminho todo. Esse aqui em cima são as falésias, olha. Lá em cima também tem uma trilha que a gente pode estar percorrendo tudo isso aqui, lá por cima. Na próxima a gente faz uma...
faz um passeio desse. Vamos mais até ali embaixo. Também costumam fazer uma caminhada mesmo por aqui e vão, olha, pessoas caminhando aqui e vão por toda essa costa aqui mesmo, tá lá ao fundo, até onde tiver caminho, né? Porque agora, como a maré tá super alta, as pessoas não vão muito até o fundo, não. Lá até o fim, né? Porque não dá. Vamos lá continuar o nosso passeio. Aproveitar um pouco aqui amanhã, tá super agradável, tá frio, mas tá agradável de estar aqui, mas tá muito vento, eu não consigo saber se o áudio tá bom ou não, mas vou tentar, vamos lá, até já. Acho que aparece solzinho, dá pra gente aproveitar um pouco. E olha aí, olha ele aí. Agora tem uma luz bonita aqui em mim, olha. Do sol, isso é que importa. Vamos continuar o nosso passeio e aproveitar um pouco aqui as energias, essa energia da praia, essa energia do mar. Vamos subir essas escadas todas ali, desci por ali, vim lá de cima, deixa eu tentar fazer um zoom aqui, olha. Eu vim mesmo dali, desci toda aquela parte de escadas ali, até aqui embaixo, olha. Pronto, aí fiz esse caminho todo aqui, parece que é perto, que a gente na imagem não tem uma noção, mas tô bem distante. Mas vamos lá continuar o nosso passeio aqui na Praia do Magoito. Vamos lá, até já. Também tem uma trilha que vai dar até lá em cima, nessa reserva florestal. Olha, super legal. Mas pro verão a gente vem fazer essas caminhadas boas até lá em cima, olha. Tudo natureza, tem um monte de gente passeando por aqui, olha. É super legal. Vamos lá continuar o nosso passeio, até já. Agora vamos bem, agora vamos a saga de subir essas escadarias todas até lá em cima. Vamos lá, vamos começar a nossa saga e aproveitar, eu vou parando aqui no meio do caminho e a gente vai apreciando um pouco a paisagem. Que vale a pena, vamos lá continuar, sem contar com os exercícios que a gente faz, né? Principal, chegar lá em cima tem que beber muita água, mas faz parte, vamos lá, até já. Das escadarias, vamos lá, vamos continuar a subir, vamos continuar, parei para beber um pouco d'água para me hidratar, mas agora eu vou continuar a caminhada, vamos lá, até já. Bem, agora continuando aqui a caminhada, depois fiz uma paragemzinha para beber uma água, para hidratar, para tá cheio de fôlego, agora eu tenho fôlego para chegar até em cima. Falta pouco e a gente já tá quase
aqui em cima. Depois eu vou mostrar a vista novamente lá de baixo. E essa altura aqui, mesmo, olha só, fogo bem alto. É muito, muito, muito alto. Olha. É uma alturinha considerável. Olha só que maravilha. Isso aqui é uma maravilha. Isso aqui é muito bonito. Muito bonito. Nós já tivemos lá embaixo, lá ao fundo mesmo, perto daquelas rochas. Subimos isso tudo aqui, essa escadaria toda. E agora estamos aqui em cima, bem, bem alto, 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 alto. E os pescadores continuam lá ao fundo. Para eles ali. Então mesmo à espera do peixe. Enquanto isso, nós já fomos lá embaixo e já voltamos. Vamos lá continuar o nosso passeio aqui na Praia do Magoito. Até já. Obrigado por assistir o canal. Dê um gosto. Não esqueçam de tocar o sino. Ai, que ventania. Não consigo. Obrigado por assistir o canal. Dê um gosto. Não esqueçam de tocar o sino. Vamos ser felizes. Até já. Gravando, acho que tá. Vou deixar. Não, melhor continuar. Não, vou repetir tudo outra vez.